Pessoas para gravar, né? Não, você deixa fixo, né? Depois você joga no computador e vai fazendo a mensagem, né? Eu juro que não pega o detalhe, né? Ah, na hora que tem que fazer um zoom, né? Deixa eu ficar uma coisa só. É que daí de longe não enxerga. Na verdade, duas pessoas estão. Aí, o quilo, sabe por quê? Não, você não vai mais.
Vamos te conectar então. Cadê o pessoal, Thank you.